Olá, turminha! Olha, hoje eu vim aqui trazer para vocês uma brincadeira muito legal. Vocês podem fazer em casa com o papai, com os irmãozinhos, a mamãe, quem tiver aí com vocês. Hoje eu estou aqui com a Sofia e a Mariana, que vão ajudar a tia Adriana nessa brincadeira. Vocês precisam de uma folha de papel, qualquer uma, e pega as conchas da mamãe lá na gaveta, o que ela tiver. Pode ser a de plástico, de metal, a de quê? De madeira. Aqui, ó, tá vendo? Então a gente vai trabalhar música. Vamos ouvir o som e fazer muito barulhinho, tá certo? Então vamos lá, tá bom? Agora, preste atenção. Vamos ouvir o finalzinho. Façam em casa vocês também. Vou mandar o link da música. Beijo!